Fala, rapaziada, eu sou o Luizão e bom, galera, dessa vez nós estamos aqui no sétimo episódio da nossa série de Deuses Guerra, galera. E bom, no último episódio a gente conseguiu esse maravilhoso Pegasus, galera. Pra quem viu, mano, foi muito complicado fazer tudo isso aqui, fazer essa armadurinha, mas agora a gente tem um Pegasuszinho até achar, velho. Nossa, velho, vocês verem, velho, como foi difícil achar esse Pegasus, mano. Lá nas coordenadas, aí tava mais de 1.000 no último episódio, então, tipo, mandei pra caramba e também, né, foi muito complicado, véio. A gente domou ele e a gente já está com ele aqui em casa, beleza? Agora, o que acontece, galera? Hoje eu gostaria de falar para vocês, velho, que o Deus da Guerra, velho, eu, o Deus da Guerra aqui, ó, esse cara aqui, velho, está aposentado, velho, porque ele não tá conseguindo matar nenhum dragão mais, velho. Ele não tá conseguindo matar nenhum dragão mais. Então, o que acontece, gente? Eu queria, velho, fazer uma nova espada, velho, até para ir pro Aether com esse cara aqui, velho. Porque no episódio que vem, a gente, se tudo der certo, né, é claro, a gente vai pro Aether. Então, eu queria fazer uma espadinha. E olha só, velho, eu acho que com os itens que a gente tem aqui, a gente não vai conseguir. Olha só, deixa eu mostrar aqui para vocês. A gente não vai conseguir fazer essa espada aqui, velho. Mas olha, vocês não contavam com a minha astúcia, não é mesmo, velho? Deixa eu tá ver aqui se eu tenho o Ether Bone, porque se eu não tiver o Ether Bone, a gente vai precisar ir lá no Nether pegar um Ether Skeleton, então, beleza? Vai matar o Ether Skeleton. Então, galera, olha isso aqui, velho. Vou mostrar pra vocês uma coisa que eu tenho aqui na minha casa, que eu coloquei recentemente, velho. Como vocês sabem, eu tinha uma espada que matava todos os bichos em um hit, velho. Qualquer bicho, qualquer player, qualquer armadura, eu matava em um hit, certo? Só que aí o Bruninho, velho, ele foi lá e passou a mão na minha espada. Eu fiquei muito bolado com isso, velho. E basicamente, velho, na época que eu fiz isso e tal, eu abusei muito disso. Olha só, pra vocês verem. Eu tenho 17 sangues de dragão aqui, essas escalas aqui, tudo bem. E também tem alguns ovos aqui. Comenta aqui nos comentários, velho, pra quem que eu devo dar esses ovos aqui? Que eu tenho uns ovos aqui até de dragão de gelo. Eu devo pegar um pra mim, velho. Eu devo pegar um dragão de gelo pra mim, porque eu quero ter um de fogo e um de gelo para as guerras, beleza? E também, galera, comenta aqui os nomes de Pegasus e de dragão, que até agora eu não decidi, velho, quais os nomes, beleza? Agora vamos fazer uma burocracia mais bacana, mano. Comenta seu nome aí, o nome que você quiser, e um comentário que tiver mais likes, véio, a gente vai escolher para o nosso Pegasus e para o nosso dragão, beleza? Então, antes de mais nada, deixa eu mostrar aqui para vocês, gente. Olha só, isso aqui é meio que minha chave para a gente abrir a minha passagem secreta aqui, que é bem uma passagem secreta, mas olha só, a gente conta aqui do lado, velho, do lado da parede aqui de cobblestone, a gente conta o último bloco e coloca justo aqui nesse bloquinho de terra e abre um baú, velho, um baú muito bacana, velho. Olha só, gente, aqui a gente tem todos os itens que a gente tem, velho, de matar dragão, velho. Fora os que a gente tem aqui, velho. Eu coloquei a maioria aqui, lá naquele baú, velho, pra não vir gente pegando, né, velho? Porque às vezes a galera vem aqui, opa, achei uns itenzinhos bacanas, ela aí pega, né? Então, não vai pegar. Bom, não conta isso pra eles, viu, gente? Porque esse aqui é realmente muito bacana, mas eu acho que a gente vai usar tudo isso aqui hoje, velho. Pra gente fazer o que a gente tá planejando, a gente primeiramente vai precisar de pedra, né, velho? Eu já coloquei umas pedrinhas aqui pra esquentar, velho. E eu vou pegar aqui, inclusive, e pegar a cobblestone, velho. Cadê cobblestone aqui, velho? Tem mais cobblestone aqui? Tem mais uma sim, tem umas pedrinhas aqui também. Vamos pegar aqui e colocar essas cobblestone aqui, porque a gente vai precisar para fazer tijolinho de pedra. Então, bora fazer aqui, ó. Tijolo de pedra é basicamente assim. E a gente vai precisar de alguns itens aqui, galera. Então, calma aí que eu vou organizar tudo certinho para a gente fazer, beleza? Beleza, galera? Tava dando uma olhada aqui na minha colinha para a gente fazer isso. A gente vai precisar desses itens aqui. Vamos precisar das escamas. Vamos precisar dos tijolos também. Vamos precisar das escamas aqui de dragão de gelo, porque o nosso interesse aqui é o dragão de gelo, beleza? Então, bora pegar aqui os de dragão de gelo aqui mesmo. E a gente vai precisar de um coraçãozinho, beleza? A gente tem aqui alguns na nossa. Aqui também a gente tem alguns, beleza? Então, mas pode ficar tranquilo, isso aqui não tem problema nenhum. Vamos fazer aqui primeiro aqui os blocos. Vou fazer bloquinhos de dragão, escamas de dragão, beleza? Vou fazer o máximo que der aqui, velho, porque isso aqui é uma receita que é muito complicada de fazer, beleza? Então, ó, agora aqui, vamos fazer tudo aqui em bloco. Caramba, rapaziada, eu acho que tô com medo de faltar, hein, velho, de não dar pra fazer tudo direitinho, mas ó, bora lá. Primeira coisa que a gente vai fazer aqui, a gente vai fazer os tijolos de dragão, beleza? Pra gente fazer esse tijolo, a gente vai precisar disso aqui. Tem que fazer assim, e aqui a gente já tem quatro tijolos. Então a gente vai fazer esse processo aqui várias vezes. Agora fazer aqui uns quatro mesmo, velho. Vamos fazer tudo aqui, na verdade, gente, porque a gente não tá pra brincadeira, a gente precisa fazer tudo mesmo, ó. Deu aqui três, então vai três mesmo. Aqui dá pra fazer mais um. Beleza, deu pra fazer mais um. Então a gente tem 16 aqui dos primeiros. Agora vamos fazer do outro aqui, beleza? Vamos fazer também. Não tem problema, véio. Vai dar muito pra fazer. Eu acho que é esse assim mesmo. Mano, eu sempre erro esse craft, mas tudo bem, bora aqui. É desse jeito aqui, velho. Faz assim.
E beleza, agora sim. Beleza, galera. Eu acabei de fazer tudo que eu tinha pra fazer aqui e deu só 40. Então vamos pro próximo aqui, velho. Vamos pegar uns ossitos de dragão aqui. Enquanto a nossa pegas fica ali parada, e a gente parado e a gente vai fazer bloco de osso de dragão, beleza? Eu acho que pra fazer é assim, velho, se eu não me engano. É assim mesmo, gente. É muito simplesinho, vamos fazer tudo aqui. A gente tem mais alguns aqui se precisar também, tá certo? Ó, beleza. Deu pra fazer mais um, beleza. Tranquilinho, 22. Eu acho que é mais que o suficiente, na verdade, né? Mas só por via das dúvidas, como eu sou um cara muito precavido, a gente vai fazer um pouquinho mais, beleza? Vamos fazer mais 6 aqui, acho que deu tranquilo. Agora, pra nossa próxima conquista aqui, a gente vai precisar, mano, desse Fire Core aqui. A gente vai precisar do Ice Core, na verdade. A gente vai precisar colocar o Ice Brick rodeando aqui e colocar o coração no meio, beleza? Então a gente tem o Core aqui, o núcleo da forja do dragão de gelo, beleza? E agora, de último, mano, acho que a gente vai precisar só disso aqui e depois a gente pode montar a nossa máquina, beleza? Então, ó, a gente vai precisar de ferro e disso aqui. Peraí que eu tô colocando Stone Brick, não é pra colocar Stone Brick, ó. Coloca o ferro rodeando aqui e faz assim, né? Não, é ao contrário, velho. Eu sempre esqueço que é ao contrário. Então é assim, tá ligado? Beleza, fizemos aqui. E agora, gente, pra gente montar essa máquina, eu vou até montar lá fora, deixa eu dar uma dormidita aqui antes de mais nada, né? Vamos aqui montar e dormir, né? E bora lá fora, vamos ver se não tem nada aqui incomodando a gente. Eu acho que não vai ter, não. Como é uma máquina que demanda de um pouquinho de espaço, vamos fazer aqui fora mesmo, né? Se eu não me engano, gente, pra gente fazer isso aqui tudo, é um processo meio complicado. E olha, a gente vai precisar de colocar aqui nas bordas osso, ou esse bloco de osso aqui, rodei aqui, beleza? Com os bricks, aqui pode colocar um bloquinho. Aqui a gente vai colocar o núcleo. Vamos ver, eu acho que o núcleo aqui, assim, dessa forma. E aqui a gente pode rodear de brick, beleza? Tranquilinho, deu tranquilamente. Aqui em cima a gente pode refazer o processo e colocar dessa forma aqui. Vamos ver se foi. Acendeu, gente, mas agora a gente tem que ver se tá tudo certo aqui. Eu acho que foi, beleza? Pra gente fazer o testezinho, a gente vai ter que voltar lá em casa. Calma aí, bora voltar lá em casa, não tem problema. Beleza, galera, ali em cima já tá tudo pronto. Calma aí, deixa eu até tirar esse negócio aqui, porque eu não quero que ninguém veja, véio. Apesar de que não deve ter muita coisa não, mas tudo bem, galera. O que a gente vai precisar agora, na verdade, é uma coisa muito bacaninha, véio. A gente vai ter que colocar o nosso dragãozinho aqui, véio. Nosso dragãozinho de gelo em ação, né, rapaziada? A gente vai ter que colocar ele. Deixa eu até colocar ele aqui já, velho, pra ele ficar tranquilinho aqui na dele. E ele vai ter que fazer o seguinte, a gente vai ter que colocar ele pelo menos num estágio que ele já consiga soprar fogo, né? Então tem até uma caniza ali no meu baú, velho. Eu vou colocar ele de um jeito que a gente consiga soprar fogo. Então, ó, basicamente o que a gente tem que fazer aqui é colocar tudo que a gente vai usar e tal. Tá forjando aqui, impressão minha? Calma aí, deixa eu ver. Pera aí, calma aí que eu não faço ideia do que tá acontecendo, velho. Mas eu acho que a gente tinha que fazer isso. Mas já que você não tem que fazer, tudo bem então, mano. Eu vou esperar ali um pouquinho, vamos esperar. E daqui a pouco a gente já vai ter os nossos ingots de Dragon Steel, rapaziada, pra gente fazer a nossa espada. Enquanto a gente vai fazendo isso tudo, vamos lá no Nether, ingotzinho sim. A gente vai lá no portal, vamos lá perto da casa do Goten, né, rapaziada. Vocês que não viram, é lá perto mesmo. E bora lá que a gente tem que fazer, achar um Wither Skeleton. Na verdade, gente, isso aqui é um processo bem simples. Eu vou tentar usar a espada de looting, velho. Minha espadita de diamante aqui. Vou tentar tomar o mínimo de dano possível aqui no Nether, mano. Porque o Nether é um lugar muito complicado, né, velho. Aqui a gente já tá na fortalezinha, que é do lado do portal, velho. A gente só tem que achar uns Wither Skeleton agora, né, velho. É meio complicado pra vocês verem, imagina, né. Então, só esperar um pouquinho, mano. Acho que aquilo ali é o Wither Skeleton. Vamos torcer pro bicho, mano. Pera aí, que as Glees já tá de olho em mim, mas eu quero só o Wither Skeleton aqui mesmo, gente. Calma aí. Sem pânico, tá ligado? Vamos só usar nossa espada de lutinzinho. E dropou, beleza. É só isso que a gente precisa, mano. É só um, tá ligado? Rapidinho. Caramba, rapaziada. O nosso dragão já nasceu, velho. E ele já matou um bicho ali que eu vi, mano. Deixa eu só matar esse bicho aqui, velho. Porque eu não quero que o nosso dragão tenha um problema, beleza? Então, ó, calma aí. Deixa eu tenho que fazer um chifre rapidinho pra esse cara aqui, velho. Olha o bicho querendo ir embora, né? Deixa eu ver qual que é o chip certinho. É esse aqui mesmo, gente. Já temos um novo dragãozinho, então, né, velho? Já temos aqui 0 dias. Bom, como eu disse, velho, eu quero deixar ele num ponto no qual ele possa jogar fogo já, beleza? Jogar fogo não, jogar gelo, né? Porque ele é um dragão de gelo, então ele quer deixar ele num ponto que ele jogue gelo. Então, calma aí, vamos ver aqui o que, que eu posso fazer, velho. Eu tenho umas carnes aqui ainda. Tinha do outro dragão que eu fiz, paz. Então bora só fazer mais uma caninha aqui. Beleza, eu queria ver até se eu tinha outra
coisa que eu possa fazer, né, velho? Aqui em relação a isso. Tem mais carne que eu posso fazer, pá, mas eu acho que não. Não tem como fazer com cenoura, então. É, vai ter que ser só nisso aqui mesmo, né, velho? Vamos só colocar o dragãozão, mano, e vamos ver se isso aqui já é o suficiente pra pelo menos pôr ele pra soltar fogo, mano. Eu queria que fosse, né? Mas vamos ver aqui, cadê? É isso aqui, gente, ó. Vamos jogar aqui, já começar a dar comida pra ele. Olha só como ele come, velho. Nossa, velho. Ih, não deu, mano. A gente não vai conseguir montar nele por agora. Opa, ele tá jogando, velho. Ele já tá jogando os negócios, velho. O nosso dragão, nem pedi, velho. Ele tá jogando aqui, velho. Que bacana, mano. Opa, dragãozão. Você foi muito gente boa comigo, mano. Porque eu nem pedi pra ele fazer nada, velho. Foi. O nosso dragão conseguiu fazer as nossas Dragon Steel Ice Ingot, beleza? Agora a gente vai fazer a nossa espadita aqui. Bem bacana, velho. Pera aí, vamos fazer aqui nossa espada. E olha só que bacana, gente. Temos nossa espada de Dragon Steel Ingot, mano. Aí esse Dragon Steel Ingot. Vamos ver aqui o encantamento. É, não é um encantamento de dano, de Instant Death. Então eu acho que não compensa muito pra gente. Olha só, o nosso dragão tá fazendo um trabalhinho pra gente. E galera, o episódio de hoje vai ficar por aqui, beleza? Se você gostou, mano, olha só, vamos ficar aqui pertinho do nosso dragão cabuloso. Do gelo, velho, tá ligado? Antes de terminar o vídeo, ele tá aqui jogando o bafo dele. Se você gostou, gente, deixa o likezão aí, velho. Se inscreve no canal e ativa o sininho porque ajuda demais, galera. Fui!